Fala pessoal, essa é a gaitinha Amazing 20 Black. Ela é a pretinha. Vem nesse aluno com essa cara legal aqui da Amazing 20 Deluxe, com o nosso logo do gaita.com.br, lançamento em exclusividade aí com a Consheng, em parceria. Trouxemos essa gaita justamente para o estudo, para ter uma boa qualidade aí no teu desenvolvimento. Tem uma resposta boa, rápida e uma qualidade legal. Consheng Amazing 20 está aí. Uma bela gaita para o seu estudo. Valeu!